Gente, quero que alguém entre no grupo. Estou ansioso. Qual vai ser o nome dele? Oi, galera. Oi. Seja bem-vindo. Pensamento nossa, não gostei dele. Que jogo você joga? Brook Rivani. Beleza, vou dar fora. Depois. Como ele entrou no meu grupo? Já sei. Vou fazer ele sair do grupo. Cinco minutos depois. Voltei e você sabe que você e? Ok. Um podre. Ah é? Vou dar fora. Ei, espere. Viu como você fez? Sim. Vamos dar fora. Ainda bem que me livrei dele. Três dias depois. Eu sinto falta do bacon. Eu também. Eu não. E por que você e desumilde? Voltei, galera. Que pena que você voltou. E isso vou aquear sua conta. Não, Ou não. Agora vamos ficar em paz. Verdade.